Caras e senhores, sejam bem-vindos a mais uma edição do Mural Científico! Meu nome é Lucas Rosa, eu serei o seu apresentador e chegamos em 2018. Mais um ano que vai ser decisivo para a história do nosso país, principalmente por conta das eleições que se aproximam. Você já verificou o plano de governo do seu candidato? Não? Cara, tudo bem, eu te perdoo. Eu também não li inteiro o plano de governo do meu candidato. Hoje em dia a gente vive uma vida muito corrida, tem o estresse do trabalho, do dia a dia, nem sempre sobra tempo para se informar com relação à política. Mas, considerando o meu papel como divulgador científico, eu achei que seria importante eu, pelo menos, saber o que os candidatos estão pensando com relação à ciência. Por isso, eu li todos os planos de governo na parte de ciência e tecnologia e eu fiz um texto para o Moral Científico com relação a esse assunto. Talvez você já tenha lido esse texto, ele fez bastante sucesso, inclusive ele se tornou o texto mais acessado da história do Moral Científico, me deixou bastante satisfeito. Porém, eu não queria deixar esse assunto restrito apenas a um texto, eu queria trazer ele também aqui para o YouTube na forma de vídeo. E nesse momento, o pessoal do Olá Ciência, que são parceiros antigos do Moral Científico, nos contactaram dizendo que eles tinham interesse em fazer um vídeo em parceria. Então, eu, nós aqui do Moral Científico, resolvemos aceitar e estamos trazendo essa série de vídeos para vocês sobre os, pro os programas de governo dos candidatos à ciência. Os vídeos estão divididos entre eu e o pessoal do Ola Ciência, vão estar todos aqui na descrição. Então, confira também o trabalho deles para ver o restante dos candidatos. É importante ressaltar que tanto eu quanto o pessoal do Ola Ciência sabe que apenas analisar o programa de governo de um candidato não é o suficiente para entender exatamente o que ele sabe e o que ele pensa sobre ciência. Ainda assim, o plano de governo é bastante importante. Ele é a chance do candidato de formalizar todas as propostas que ele tem para cada um dos assuntos. Então, nós vamos fazer uma análise desses planos de governo. Sem mais delongas, vamos ao programa de governo da candidata Marina Silva. Logo de cara, a Marina reconhece a importância da ciência no desenvolvimento do país, o que é um ponto extremamente positivo. O programa também possui uma sessão dedicada para a ciência e tecnologia. O que é muito bom, porque mostra que o candidato reconhece que esse tema merece destaque. No programa, a Marina reforça que no seu governo a ciência será vista como um investimento e não como um gasto, que é a maneira correta de se pensar sobre ciência. Além disso, ela propõe aumentar os investimentos públicos em ciência para 2% do PIB, que é um valor muito mais próximo do que os países desenvolvidos gastam. Por fim, a Marina propõe recriar o Ministério de Ciência e Tecnologia e Inovação, atualmente fundido com o Ministério de Comunicações, o que, ao meu ver, é uma decisão correta. Marina também propõe reduzir tarifas e reduzir a burocracia para importar materiais e equipamentos para uso científico, tanto por universidades quanto por empresas, impulsionando assim o desenvolvimento do país. A Marina também promete facilitar a vinda de pesquisadores de fora do Brasil para cá. Tipo uma fuga de cérebros ao contrário, uma captação de cérebros. E também promete fortalecer a relação entre universidade e empresa. No geral, achei o programa da Marina bastante sólido. Ele não tem grandes propostas, um grande número de propostas, mas as propostas que ele tem são boas e são bem fundamentadas. E a candidata, através do seu programa, parece se importar e entender a importância da ciência no governo. E agora vamos ao programa de governo do candidato Álvaro Dias. A ciência aparece muito pouco no programa de governo do candidato Álvaro Dias. Ela é citada no plano de metas do candidato, que é uma lista de 19 itens que ele pretende focar durante o seu governo. A ciência aparece como item 4 dessa lista, junto de cultura e turismo. Me parece meio estranho colocar a ciência junto de cultura e turismo num item único me passa um pouco aquela impressão que simplesmente jogaram ali a ciência para satisfazer quem se importa. Mas obviamente essa pode ser uma interpretação errada minha. A inclusão da ciência nesse plano de metas, porém, meio que não diz nada sobre quais são os planos do candidato para essa área. Mais para frente no programa de governo, ele menciona a criação de um, Pro, de um plano Nacional de inovação, mas ele não diz o que vai ser esse plano e como ele vai ajudar a ciência brasileira. No geral, não tem muito o que avaliar aqui. Meio decepcionante, na minha opinião. Senhoras e senhores, muito obrigado por terem assistido esse vídeo e por se importar com o que o seu candidato pensa a respeito de ciência. Não se esqueça, nós temos vídeos sobre todos os candidatos que estão sendo divididos com o Olá Ciência. Todos os vídeos estarão aqui embaixo na descrição.